vai tomar café? Eu? Oi, neném! Você também tá pronto? Vamos chamar o elevador? Lógico que vamos. Vamos chamar o elevador. Qual que a gente vai? Aperta aí. Oi, neném! Deixa eu ver como é que você tá, muito lindo. Nossa, que neném lindo! É meu. E você, linda? Abriu, vamos. Vamos, neném, corre. Corre, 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 corre. Vem, neném. E aí, a gente vai pro primeiro tocar. Agora nós vamos tomar café. Muito bom. E hoje é o segundo dia, né? A gente chegou ontem. E eu não gravei muito sobre ontem, porque deu uns rolos lá. Depois eu vou explicar direitinho. Por isso que eu tô gravando mais hoje. E agora vamos tomar café. E primeiro a gente vai lá no Hot Boom com as crianças. Né, Liv? Lívia? Tô ansiosa pra ir no Hot Boom. A gente chegou aqui no Hot Boom pra trazer as crianças. O barulhão foi a abertura do Hot Boom. Vou mostrar pra vocês o que mais. Vamos ver. Pode brincar. Então eu vou lá com as crianças para poder aproveitar bastante. Muito gostoso essa parte para as crianças. Uma alegria. Vou mostrar tudo que eu vou brincar em tudo. Tá no Hot Boom? Ei, então vai lá brincar. Estamos indo lá pro tal do expirado. Vamos ver. Mirella, você vai ter coragem? Vamos ver então. E é tudo temático, então tem tipo esse sonzinho, sabe? Que aqui é como se fosse uma. É nóis! Quero só ver se vai descer Miami, pai. Vila das Almas, que conta toda uma historinha, sabe? E é muito bonitinho. Tem duas passagens do tobogão, uma que cai no rio da piranha e uma que cai na piscina, você tem que pegar o céu. E aí, ó, quer ver? Aí aqui é uma vila, a Vila das Almas. E lá é o brinquedo! Meu Deus! Eu não vou, né? Obviamente, é óbvio que eu não vou, mas a Mirella e meu pai e o Guilherme vão, e eu vou ficar só olhando, né? Vou ficar olhando aqui, ó, o povo zoar. Puta que pariu, nem morta! É o meu pai. É o final, né?
aqui é o Rio Bravo, que desce a rampa de boi, quer ver? Acho que o pessoal ali vai descer, eu vou filmar pra vocês verem. Olha que gostosinho aqui. Aí depois dá pra pegar o riozinho e dar a voltinha de boi, é uma delícia. E olha o visual, né, gente? Meu Deus. Hoje o tempo tá lindo. Lindo demais. Bora lá ver quem que vai descer de boia agora. Todo mundo quer, né? E aí, Laura? Tá doendo? Laura fazendo uma tatuagem aqui, diretamente da Praia do Cerrado, pousada do Rio Quente. Deixa eu ver sua cara de dor, Laura. Tá doendo, Laura? Tá doendo só no bolso, fala. Pai, o que você tá achando desse momento pra fazer uma tatuagem no braço? Tá doendo já. Mas ela só tá limpando, pai. É, achei que já tivesse furando. Poxa. Ai, tá ardendo. Ai, meu Deus. Deixa eu mexer pra casar e já sair bem. Agora estamos em Caldas Novas, viemos pra cá passear um pouquinho hoje à tarde. Dar uma desafogada das águas. E aí a gente tá aqui agora chegando no famoso calçadão daqui de Caldas. Passear um pouquinho também, né? Nossa senhora, ai, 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 começou a cair. Acho que melhorou. Mas você não consegue enxergar? Já pode filmar? Parece que eu tô com cinema. Ai, meu Deus. Ai, gente, é muito da hora. Gente, é da hora. E é a tua cara, mano. O braço. O bem rápido. Ai, meu Deus. A Débora. Ai, Jesus!
Ai! Só o restaurante inteiro. Eu tô ficando tonta. Ela ficou com vergonha. Ai, meu Deus. Ela não tá escutando nada. Ai, meu Deus. Adeus.